Bom dia, pessoal! Começamos mais um dia aqui no Armarinho Tecendo Sonhos com Artes, onde eu mostro pra vocês tudo o que acontece aqui no nosso dia. Gente, não mostrei pra vocês limpando, mas a loja já tá toda limpa, já lavei banheiro, já fiz tudo que eu tinha que fazer por aqui. Já são 9h10 da manhã, como a hora voa, né? Hoje tá mais friozinho, amanheceu mais gelado, agora já tá esquentando um pouco. Mas tava muito frio hoje. Ó, minha mãe já chegou, já colocou tapetinho novo lá em cima. Leandro já chegou bordando também. Então hoje o dia promete ser muito movimentado aqui. Também tem fraldinha pra fazer. Então tudo realmente que for acontecendo no nosso dia eu vou mostrando pra vocês. Vou começar pelos tapetes de crochê. Eu acabei de limpar, mas eu ainda não arrumei, não organizei, gente. Então aqui, ó, tá tudo limpinho, tudo tá limpo. Limpei as prateleiras que ficam ali, ó, que fica ali. Aqui eu só passei por cima, gente, só passei assim nas beiradinhas, porque tá pra chegar entrega de barbante pra mim. Tomara que chegue hoje. Aí quando chega entrega de barbante, eu tiro tudo do lugar, limpo tudo e dou uma organizada. Então hoje realmente foi só por cimão, né, nessas prateleiras. O resto, mesa de máquina, geladeira, armário lá dentro, já passei pano em tudo. Nossa, um cheirinho tão gostoso a loja. Já passei cheirinho no ar, ó, pode ver que tá até meio molhado o chão que caiu, né, que eu faço o borrifador aqui na loja. Então a loja tá uma delícia, gente, extremamente cheirosa. Então vamos lá para as nossas encomendas. Mostrei para vocês já, né, já terminei esses biquinhos, avisei a moça que tá pronto. Gente, eu tinha uma encomenda de 3 paninhos de boca, assim, de biquinho, e 3 de tecido, que eu tava na dúvida, né, na cor da fitinha que a moça queria. Lembra que eu falei para vocês, acho que não tá nem aqui. Né, eu perguntei pra ela e ela não me respondeu. Ah, desse daqui, gente. Desse aqui, ó, tá vendo? Com fitinha, só que era outro, era de leãozinho. E a moça não me respondia. Aí agora eu entrei em contato com ela de novo, né? Falei, olha, as suas de biquinho já estão prontas, tô esperando pra saber a cor da fitinha. Ela falou que a cor da fitinha ela não vai querer mais, então ela vai ficar só com esses daqui, porque ela voltou a trabalhar agora. E ela falou que ela não tá com condições de dar, né, pra irmã dela, essas 6 fraldinhas de boca. Eu falei que não tem problema, assim, quando ela quisesse, era só ela entrar em contato de novo, que a gente fazia pra ela. Essas 4 aqui estão pra venda. Tá R$15 cada. Eu vendia 12, mas como eu falei pra vocês ontem, né, eu subi o valor de 12 pra R$15. Então, essas fraldinhas de boca, assim, simples, né, tecido único, tá saindo a R$15 cada fraldinha de bico. De bico não, de boca. Minha mãe terminou o outro tapete dela, verde bandeira. Ontem ela tinha terminado esse, né? Ela terminou esse, trouxe aqui agora, gente, ó. Já vou começar a divulgar eles no Instagram. Olha que lindo que eles estão. E minha mãe já começou a fazer mais um deles. Gente, esse aqui é uma cor muito bonita. Deixa eu vir de longe pra vocês verem. É um chumbo escuro. Deixa eu ver se pega a cor. Ó, gente, tá vendo? É um chumbo escuro que ficou lindo com esses toques, né? Essas cores ficaram perfeitos, muito bonito mesmo. Aí o Leandro tá lá dentro bordando, deixa eu lá mostrar pra vocês. Ontem eu mostrei, né, o parzinho dessa fraldinha. Olha que lindo, gente, balãozinho. Muito lindo, deixa eu tampar a luz aqui pra vocês verem, ó. Muito lindo, quando ele acabar de bordar, eu venho aqui mostrando pra vocês. E eu agora vou passar, ó, essa fraldinha eu terminei ontem ainda, né? Agora eu vou passar a fitinha nessa daqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, nessa daqui, agora eu tenho que passar, né, o passa-fita com a fitinha em volta. Então vamos lá, gente. Vou começar por essa aqui, aí depois eu venho mostrando pra vocês. E vamos finalizando a nossa toalhinha, gente. Olha que lindo que tá esse ursinho no balão com o nome do bebê. Gente, eu adorei esse ponto aqui. Olha que ponto lindo, parece uma redinha. Ficou muito bonito. E a máquina só que trabalha, gente. É muito bom também aquelas máquinas, né? A gente vê o pessoal fazendo aquelas máquinas manuais. Gente, mas tem que ter uma coordenação muito grande. Pra nós, essa máquina aqui, ó, dá super certo. Porque daí ela já vai bordando sozinha, né? Olha que legal que fica. Agora já finaliza sozinha. Olha só que lindo, gente. Quantos pontos diferentes que ela tem. Ainda falta dar acabamento, né? Cortar as pontinhas e tudo mais. Mas olha o detalhe. Quantos pontos, né? Aqui é como se fosse um ponto normal, mas de preencher mesmo.
ponto zigue-zague. Aqui, ó, parece bolinhas. Aqui já é vazada essa nuvem já tem redinha. Ó, quantos pontos diferentes que ela faz, gente, fica muito bonitinho. Muito delicado também. Então, eram duas fraldinhas. Leandro fez uma ontem, uma hoje. Agora, eu só vou passar o overlock e colocar a beiradinha nessa daqui. Essa é a outra, gente. É o conjuntinho. São esses dois. Eu ainda nem passei aqui também a beiradinha. Deixa eu ver que hora que já é. Gente, já é 10 horas da manhã. E eu vou começar agora. Eu tava só realmente limpando, gravando e fazendo outras coisas. O Leandro tava aqui trabalhando. Então vamos lá. Deixa eu começar a costurar também. Gente, comecei a costurar aqui, já parei porque chegou a entrega. Lembra que eu falei para vocês que eu tinha previsão de chegar a entrega? Ó, já tem um pouco aqui. Olha lá, ó. Caminhão está lá descarregando. Ai, quanto barbante, que delícia! Olha lá, gente. Dá para vocês verem, ó. Então, eles estão descarregando agora. Então, meu dia hoje vai ser muita limpeza, gente. Então, hoje vai ser o dia de eu limpar todas essas gôndolas aqui de novo. Eu limpei, gente, eu acho que faz uns 3 dias. Não lembro quando que eu limpei. Mas, ó, tá tudo sujo de novo, né? Então, tem que tirar todos os barbantes, limpar e agora organizar. Porque o que tá chegando agora são produtos da Círculo. Então, eu tenho barbante Ororoma, agora chegou o Apollo. Então, tem que reorganizar todos para colocar eles aqui. Porque eu não separo eles por marca, gente. Eu separo eles por cor. Então, ó, os verdes claros estão todos aqui, verde escuro. Sabe, assim que nem os amarelos, ó. Eu tenho aqui Ororoma, eu tenho Supremo. Apollo já não tenho mais no número 6, eu tenho só esses azul escuro, estão vendo? Então, ó, os azul escuro Apollo, tá junto com o Ororoma, que tá junto com o Supremo. Então, eu separo todos eles por cor e não por marca. Por isso que eu tenho que arrumar tudo de novo. Provavelmente, eu vou ter que dar uma apertadinha aqui ou tirar alguns mesclados daqui também. Apesar que tá bem vazio, gente. Ó, estão vendo? Tá tudo bem vazio mesmo, olha só. Então, eu vou. Ó, tá vendo? Cabe em dois, tá tudo com um aqui quase. Então, eu vou limpar aqui e organizar. Deixa só ele acabar de descarregar o que ele tem que descarregar. E olha só, agora as duas fraldinhas juntas aqui também. Já tá overlockada. Agora só falta passar o viés em volta, né? Que essas aqui vão ser com um prendedor de chupeta. Então, vamos lá, né, gente? Vamos indo. Só esperando agora o senhor ali descarregar. Acho que ele tá separando as coisas tudo pra descarregar. Aí depois eu venho mostrando pra vocês, tá? Tudo aqui certinho. Já chegou caixa aqui também, mas depois eu abro. Deixa ele acabar de descarregar tudo primeiro. Aí depois eu abro as caixas também. E chegou, gente, a nossa reposição de barbante. Parece que a gente é escolhida a dedo, né, amor? O que que aconteceu hoje? Olha lá, transportador indo embora. Gente, nós somos escolhida a dedo. O que aconteceu? É. É só com a gente isso? Gente, toda vez acontece alguma coisinha, extravia alguma coisa, a carga vai para outra pessoa. A gente é escolhido, não é possível. A gente é bonzinho demais. Eu não sei o que acontece. Não sei se não é bonzinho. Ou nós é sortudo demais. Uma coisa é, porque misericórdia. Gente, veio faltando um volume. Contei, conferi toda a caixa. Veio faltando uma caixa dessa, ó. Tá extraviada, vai chegar semana que vem. Não sei ainda o que está faltando aqui pra gente. O Leandro tá abrindo agora, eu vou começar a bater nota, conferindo, pra ver o que veio e o que não veio. Bom, pelo menos Cola. veio cola. Tá bem, que Vocês lembram que ele tava chorando por causa de olhinho de amigurumi, né? Chegou os olhinhos também de amigurumi. Eu tenho bastante olhinhos aqui, mas eu não tinha essas numerações específicas que ele precisava. Mas, ó, acabou de chegar aqui de 12 milímetros e o de 14, que eu pedi. Amor, chegou de 10 e de 12. De 14 não veio. Mas tá bom. De 12 você já usa bastante. Ou tá em outra caixa também, né? Vai saber. Chegou cola de silicone também. Tanto assim, né? Cola de silicone líquida normal. Quanto no display. Essa cola universal. Gente, eu amo essa daqui. Essa daqui e a T6000. Adoro para tudo. Apesar que essa aqui também, gente. Uso demais. Até em caixas de MDF. Adoro usar elas.
barbante, são todos número 6 que chegou. Eu pedi tudo número 6, número 8 tem bastante ainda. O que eu gosto da Apollo é que vem muito... Eles têm na cartela deles bastante tons de marrom. Eles não têm uma grande diversidade de cores. Mas de marrom, gente, eles têm umas cores lindíssimas. Ah, chegou meus bordados em inglês. Bom, chegou os seus olhos e os meus bordados em inglês, amor. Então, pro que a gente precisava, tem. Acabou de chegar um cliente, gente. Tudo branco, né? Que não tem mais é, nada. É, eu acho que eu pedi só branco. Só veio branco? É, eu só pedi branco mesmo. Porque a gente tem bastante colorido, ó. Tem amarelo ali, tem verde, roxo, preto, vermelho, laranja. Sabe essas cores mais tchan? A gente ainda tem, mas o branco já tinha, assim, acabado. Gente, tá... Não, foi pra lá. É a vizinha, gente, foi pra lá. Ah, poderia ser aqui também, ia adorar. Atender cliente, gente, é tudo de bom, né? Mas então, ó, chegou aqui os bordados em inglês. Bordado em inglês, gente, vem assim, em pacotinhos, né, de 13 metros e 70 centímetros. Passa a fita. Ah, lá, já achamos que faltou. Foi a linha amigurumi dele que extraviou. E eu precisava do branco. Oh, meu Deus, e a... Até palpita o coração, gente. Que é uma... o que faltou, então, é uma carga cara. Carga cara e que eu precisava, gente, agora pra fazer a... Porque barbante dá volume, né? Vão falar assim, ah, vem 6, mas dá volume em tamanho. Agora, em valor, gente, isso daqui é mais caro que um fardo daquele ali, ó. Assim, mais caro mesmo. Então, se extraviou uma caixa inteira deles, e eu pedi cor, hein? Era uma caixa grande, então, que extraviou. Mas faz parte, né? Se Deus quiser, amanhã vai... Amanhã não. Semana que vem vai chegar. Ai, quanta linha! Ai, gente do céu, tava faltando, viu? Esses expositores aqui, ó, já estavam ficando peladinhos. Olha só a parte de trás deles. A Anne nem tanto, mas a Cleia, olha como é que ela tava peladinha aqui, gente. Só tava na casquinha. Estão vendo? Muita coisa faltando. Então agora não. Agora a gente já está com a coleção completa. Só isso, amor. Ô, tristeza. Mas já vem. Semana que vem tá aí. Rapidinho. Você vai ter que parar o seu amigurumi e continuar semana que vem, infelizmente. Mas pelo menos chegou bastante linha. Chegou bastante barbante para as crocheteiras aqui da cidade. Tá ótimo, né? Olha quanta cor linda. Veio um amarelo ali. Lindíssimo, olha. Que perfeito esse amarelo. Mas então, eu vou agora... Já sei o que faltou. Não preciso nem bater nota. É, faltou a caixa que tá os amigurumis, né? Fazer o quê? Mas já chega aí. Eu vou agora limpar tudo aqui. E vou organizar. Eu esqueci o tripé lá em casa de novo. Mas pra ajudar, gente, esqueci lá em casa o tripé. Então, não vou mostrar pra vocês. Mas o que, que eu vou fazer? Eu vou limpar aqui e vou reorganizar. Não vou nem ver o que tá faltando, porque já sabemos já o que tá faltando. Mas semana que vem tá aí, até sexta-feira, ok? 7 dias, máximo 7 dias, eles mandam aqui pra gente, né? Então não tem problema. 7, 8 dias, mais ou menos, tá aí de novo, né? Então, fazer o quê? É aceitar e ficar em cima deles pra vir essa nota. Mas então, eu vou organizar aqui e depois a gente vai almoçar. Leandro tá conferindo a agendinha dele, pra ver o que ele tem que fazer agora. E eu vou agora precificar essas coisas aqui e colocar para venda e fazer divulgação. E vamos para o nosso almoço de hoje, gente. Isso aqui é o arroz de ontem com cenoura. Eu tenho também o feijão. Bisteca de porco. É a berinjela que sobrou de ontem. E o alface lá de casa. Então esse é o nosso almoço de hoje. Gente, nem mexi lá fora. Tá tudo do mesmo jeito, já deu hora, já falei, ah, não, vamos comer, depois eu mexo, né, que daí a gente já embala daí mexer lá fora. Já comecei a repor as linhas Cleia pequena, já repus 4, deixa eu mostrar, já coloquei também o amigurumi, gente, como só veio esse, né, só recoloquei ele. Eu tinha 2 preto ainda, então, sobrou 2 que vão pro estoque depois. Tô organizando aqui, gente. Então, eu vou repondo e vou organizando. Eu só organizei aqui, esse pedacinho do azul. E agora, eu tenho que organizar toda essa parte. Estão vendo que tá tudo misturado? Ó, tem rosa aqui, rosa aqui, rosa aqui. Tem turma do rosa aqui em cima.
Aí agora eu tô organizando, colocando todos os azuis junto, todos os verdes junto. E isso vai um tempo, né? Porque a gente tem que ir tirando cor, colocando cor. Às vezes tem quatro colmeias separadas aqui com a mesma cor. Então agora é a hora da organização, de eu colocar todo mundo certinho por cor. Então, a arrumação demora, gente, ó. Então depois eu venho mostrando pra vocês essa parte aqui já feita. Então tô organizando, aproveitando e já limpando elas. Eu tô com pano aqui mesmo, pano de limpeza, né? Pra mim não colocando esse mostarda mesmo, tive que tirar de lá pra mim colocar o azul. Então a gente vai arrumando aqui as nossas coisas, né? Os nossos produtos. Então, quando eu acabar ali, eu volto mostrando pra vocês. E devagarzinho tá tomando forma, gente. Então aqui em cima já tá arrumado. E esse pedacinho. Agora falta eu acabar de arrumar esse daqui, ó. Eu tô tirando também linha, já tô limpando já. E colocando aqui. Tá escuro assim, gente, porque o Leandro tá trocando chuveiro aqui pra gente. O chuveiro não, o cano do chuveiro. Porque a gente tá numa casa, tem banheiro e tem chuveiro. Mas esse cano tá quebrado. Ele tinha comprado, mas ele ainda não teve tempo de colocar, né? Então ele trocou o cano e para coxar lá ele teve que desligar a energia para tirar os fios do chuveiro. Porque as crianças vão para a escola e depois elas ficam aqui comigo. Às vezes elas chegam suadas, né? É ruim ficar aqui, eles se incomodam. Então assim eles conseguem tomar banho e ficar aqui de boa. Então se está muito frio, eles já tomam um banho aqui e já vão de banho tomado para casa também, né? Porque daí já vão praticamente prontos. É só jantar lá em casa e dormir. Isso facilita muito para eles. Então, energia desligada, tudo escuro, mas eu continuo aqui, ó, só na arrumação, ó, cor que vai ficar na mão da gente. Mas eu tô limpando novelinho por novelinho, linha por linha, e deixando já arrumado por cor também. E é isso que demora, né? O arrumar por cor demora um pouquinho. Então eu vou continuar aqui. Agora sim, gente, olha que lindo que tá o expositor de linha Cleia. Limpei uma a uma, olha só o brilho que tá esse expositor, gente. Dá pra ver a embalagem brilhando, né? E agora sim, ó, ele tá bem cheinho, ó. Recheadão, olha quanta linha linda, gente. A gente vai passando assim pela lateral, olha só que cores mais lindas. Então aqui, expositor cheio, completão, né, ó, tá cheinho. Só tem um faltando lá embaixo, faltou uma cor lá embaixo só. O resto tá cheinho. Agora é a vez da Anne, ó. Antes a Anne tava cheia perto desse aqui, né? Agora a Anne que tá pelada, gente. Já comecei tirando aqui em cima. Já comecei colocando aqui, ó, alguns tons de rosa e roxo pra fora. Agora eu vou começar a limpar, indo subindo tudo no expositor, arrumando, pra depois também poder repor aqui tudo. Leandro já terminou de bordar mais uma, gente. Olha só que coisinha linda. Essa aqui é da Jolie. Ai, deixa eu mostrar, gente. Ai, essa bailarina é muito linda, mas eu ainda gosto mais da fadinha. Acho linda aquela fadinha, gente. Tô aqui agora
na arrumação da Anne. Gente, são 2 horas da tarde, mas agora o meu serviço vai render. Ó, quem chegou? Minha mãe chegou, gente. Agora o negócio rende. Que ela pegou aqui os barbantes, então tá quase tudo arrumado. Só faltou eu precificar esse aqui ainda, que eu ainda não fiz. Mas ó, já quase arrumou todos os barbantes. Eu tô aqui agora arrumando essas linhas, limpando uma a uma. E devagarzinho a gente vai arrumando tudo. Até as 4 horas da tarde tá pronto. Acho que até antes disso, né? Aí já tá tudo arrumadinho. E enquanto eu tô limpando lá fora, gente, mas o serviço do Leandro tá rendendo aqui dentro. Agora ele tá bordando uma camiseta que ela tá escrito Amorzinho da Vovó. Olha que lindo, gente. Então, devagarzinho, ó, eu vou arrumando e ele vai só bordando. Depois eu venho mostrando pra vocês ela inteirinha, tá? Que não dá pra mostrar certo ali, eu tô atrapalhando ele. Aqui, mãe e o Eric estão contando as moedas pra gente trocar ali no açougue, que eles estão precisando de moeda lá. Então agora eles estão contando ali pra gente trocar, né? Que a gente recebe bastante moeda aqui, então a gente sempre ajuda os comércios vizinhos aqui com moedas. A gente vai distribuindo pra eles. E aqui eu ainda estou arrumando, estou na cor verde ainda, gente. Eu tô tentando deixar igual os dois lados. Aqui eu comecei com os brancos, marrom, verde, azul e vou ainda. Aqui também, ó, branco, marrom, ali tem vermelho nela, ó, vermelho, verde, azul, pra ficar mais ou menos igual. Porque quando você entra sem bater o olho, tá mais ou menos igual ali. Aqui a minha mãe também já repôs os barbantes. Gente, nem parece que mexeu, né? Pra vocês verem quanto barbante que tava faltando aqui. Tava faltando muita cor de barbante, ó. Nem parece que mexeu e colocou tudo aquilo aqui. Nem parece. Mas estão todos aqui. Né? O vermelho que não tinha, o branco que não tinha, o cru, marrom de vários tons. Verde bandeira, verde militar, muitos tons que não tinha, cinza, agora eles estão aqui. Olha que lindo isso aqui, gente, um verdinho bebê, muito lindo. Mas então aqui já tá colocado tudo de novo, tinha barbante a mais, né? Ó, aí esses 4 fardinhos estão aqui, que já tem lá essas cores, mas são cores a mais que vão usar mais agora, né? Chegando perto do Natal, como branco, marrom e cru. Aqui vai bastante. Vermelho, minha mãe colocou todos aqui. Né? Ela colocou mais vermelho. Tem vermelho aqui, tem vermelho lá no final também. Então é isso, gente. Deixa eu continuar aqui com a minha saga. Gente, como demora limpar esses barbantes aqui, viu? Esses novelinhos aqui, que é um por um que eu tô limpando. Olha quantos. Mas vamos lá. Agora já são 4 horas da tarde. Leandro bordou, olha que lindo, gente, Amorzinho da Vovó, na camiseta que uma avó pediu pra gente bordar. Acabei aqui também, a mãe também acabou de limpar os barbantes e colocar ali, eu também acabei aqui, olha como ficou cheio, gente. Muito bonito, né? Então agora os dois estão arrumados e eu também já fiz café da tarde, tá? A mãe comendo, o Leandro comendo, o Eric. Opa, não tá ainda? Deixa eu mostrar aqui o seu, eu não vou nem na cozinha. Fiz um pãozinho, gente, com... Sobrou de ontem queijo e presunto do pastel. Aí eu fiz pãozinho quente, ó, com queijo e café com leite. E ele já tá bordando aqui, eu tenho não, né? Ele tem que bordar 3 toalhinhas de Rafael. Olha que lindo, gente. Então ele vai bordando, deixa eu lá. Comer o meu também, aproveitar enquanto o queijo ainda tá quentinho. Gente, pão é uma coisa, né? A gente coloca na chapa, olha, olha, olha. Não tá bom. De repente... Olha o que eu fiz. Torrei meu pão. Mas não tem problema. Vai tá ótimo do mesmo jeito. Deixa eu pegar meu café com leite. Aí. Agora eu vou tomar um cafezinho da tarde.